Oi, gente, boa noite. Bom dia, na verdade, quase, né? É madrugada. E o ser humanino aqui ainda tá acuado, porque dormiu até tarde, né? Até 9 horas, né, da noite. Agora tá aqui acordado. Chegamos do mercado. E aí, fomos lá na minha mãe, que ela tinha feito um mingau de milho, chamou a gente pra tomar. Aproveitamos pra levar um peixe pra comer assado, um tambaqui, né? E um açaí também. E chegamos agora há pouco de lá. E eu tô cansada, gente, com sono. Com tudo um pouco. Acabamos de tomar um banho. Tirei a maquiagem também, que eu já tava com a maquiagem. Oi, vida. E agora vamos descansar. Por isso que eu fiquei sumidinha por aqui. Mas amanhã, se Deus quiser, tem vídeo no canal, tá bom? Lá pra tardezinha, porque a gente vai finalizar e editar amanhã mesmo, amor. Tem um rio desse. Ai, que só que é cabral, né? Não, eu acho que é os bois que eles estão lá. Meio-dia ou agora de tarde. Esse chão acho que quase não vem. Entrou?